Aí seu número vem? Ela é pintada mesmo ou é assombrada? Agora vai ali na porta.
grava de lá pra cá, ele grava assim em volta do estúdio. Pra gente poder. Deixa eu tomar pedra forte, tu grava de lá pra cá, bota, grava os quatro. Acabou a sessão pra mim, ó. Eu solto ele aqui, a gente vai limpar aí. Thank you.